Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês e que me ouves. Adoro-te com profunda reverência, peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim. Nos nossos dias parece haver na Igreja uma tensão, assim, entre os católicos, entre dois polos opostos. Por um lado, aqueles que acham que as atitudes de misericórdia, de compreensão, de compaixão, de acolhimento, de tolerância, devem ser as mais importantes. E, por outro lado, aqueles que pensam que a justiça, que a verdade, que a correção dos erros, que a clareza da doutrina são preponderantes. E esta aparente tensão tem a sua origem no próprio Deus. Olhamos para o eterno presente, que é a vida de Jesus, o Evangelho, e vemos isto. Em algumas ocasiões, Jesus mostra-se comovido perante a miséria humana, miséria física, uma aquelas multidões desorientadas e cansadas e cheias de fome, os leprosos, o paralítico do Evangelho de hoje, mas também miséria moral. Vemos Jesus comovido perante a humilhação daquela mulher adúltera ou a aflição de Pedro depois de o ter negado 3 vezes. E vemos a atitude de Jesus, que é um pleno eu amo-te, na tua miséria, na tua aflição, na tua pequenez, no teu pecado, na tua realidade humana, eu amo-te, eu quero o teu bem, eu acolho-te, não deixo de te amar pelo facto de teres procedido mal. É incrível, não é? Comove-nos e é extremamente conveniente, penso, para cada um de nós que Jesus tenha esta atitude também connosco. Mas noutras ocasiões, Jesus parece ter uma atitude contrária. Por exemplo, também no Evangelho de hoje, a atitude que tem perante os fariseus, chamando-os à atenção com dureza e, noutras ocasiões, com bastante dureza relativamente à sua hipocrisia, não compreenderem que as leis de Deus têm como fim o bem do homem. É um Deus que nos ama, nos dá os mandamentos. Não são dois deuses diferentes, como havia um herético dos primeiros séculos da Igreja, que era o Deus do Antigo Testamento e depois o Deus do Novo Testamento. Não, é o mesmo Deus. E o que Deus quer é o nosso bem. Vemos Jesus exigente quanto à doutrina, quanto à moral, não transige. A verdade nos libertará. É isto que Jesus nos propõe, é este o caminho. Ora, eu disse já 2 vezes a palavra aparente, porque esta tensão, ou aparente contraste entre misericórdia e justiça, é isso mesmo, é aparente, não é verdadeira. Em Deus, que é a origem de todo o bem, a misericórdia é infinitamente justa e a justiça é infinitamente misericordiosa. A verdade é infinitamente caridosa e a caridade é infinitamente verdadeira. Portanto, em Deus as duas atitudes são uma só. É um desejo do bem integral, do bem da pessoa, que se por um lado é compreensivo com a fraqueza e com as quedas e as falhas, por outro lado, é também exigente porque quer para os seus filhos o que os pais do mundo querem para os seus filhos, que sejam verdadeiramente felizes, que sejam eternamente felizes. Pois bem, na vida de hoje, na tua vida e na minha vida, acontece um bocadinho o mesmo. Esta tensão torna-se presente. Antes de irmos olhar para como é que a Igreja, ou como é que nós católicos devemos ser perante determinadas situações ou perante aqueles que estão de fora, entre aspas de fora, é preciso dar-se conta que nós mesmos estamos dentro dessa situação. Por um lado, fazemos a experiência do nosso pecado e é verdade, não, e não em geral, eu sou um pobre pecador, então diga lá os seus pecados, não me lembro de nenhum. Não, somos pecadores e podíamos dizer muitas coisas e teríamos uma vergonha de morte se as coisas que nós fizemos, pensámos, dissemos no passado e que Deus conhece e que Deus já nos perdoou, se essas coisas fossem conhecidas publicamente. Porque é verdade, não somos diferentes das pessoas do Evangelho, somos as mesmas, só com 2000 anos
de atrasos, mas somos as mesmas pessoas. E quantas vezes nós usufruímos desta bondade de Deus? Talvez tivéssemos profundamente desiludidos connosco mesmos por termos pecado e termos caído onde achávamos que era uma vergonha cair, e ao mesmo tempo sentimos que Deus nos acolhia e fomos ter com Ele na oração e fomos ter com Ele na confissão e ouvimos as palavras de Jesus: eu te absolvo dos teus pecados, vá em paz. Que maravilha, não é? Nós experimentamos e experimentamos na pele a compreensão, a compaixão de Jesus, e ainda bem, porque precisamos mesmo dela. E ao mesmo tempo também experimentamos, ou devíamos experimentar, que Jesus é exigente connosco. Aquilo que Jesus chama pecado, Ele não vai aceitar que nós demos justificações ou desculpas, que estávamos cansados, que estávamos muito apaixonados, que já são 30 anos numa situação assim. Não há desculpas para nada do que é pecado. Deus conhece a nossa fraqueza e aquilo que Ele nos pede não é que arranjemos atenuantes para as nossas faltas, mas que as reconheçamos na verdade. E chamar os nossos pecados pelos seus nomes, acusar-nos dos nossos pecados diante de Deus com humildade, com contrição, com o desejo de sermos melhores, de não voltarmos a ofender a Deus, e já está. E que bom que é assim. Aqui vemos as tais atitudes que pareciam contrastantes, ou a intenção, a misericórdia e da justiça, da caridade e da verdade, perfeitamente conjugadas. Acho que talvez o sacramento da confissão seja onde elas se conjugam melhor, a verdade e a caridade. Pois na atitude que devemos ter uns com os outros, com os católicos, que nós dizemos não praticantes, ou pessoas que estão um pouco mais afastadas, mas também com aqueles que são praticantes, e com aqueles que não são católicos, pois devemos reger-nos pela mesma pauta que Jesus usa connosco. Em primeiro lugar está o respeito incondicional pela pessoa que temos diante. Pode ser o ideólogo mais horrível que existe à face da Terra, pode ser causador de ideias homicidas, mas a pessoa, enquanto tal, continua a ser amada por Deus e merece o nosso respeito enquanto tal. E devemos amar todas as pessoas, mesmo quando não têm os mesmos valores, não partilham as mesmas ideias ou têm uma sensibilidade diferente a respeito dos valores e das ideias. Há uma vontade de Deus que nós façamos essas pessoas experimentarem um amor incondicional, o querer bem às pessoas. E é bom dizer e repetir isto: esta atitude de misericórdia deve ser a atitude constante do cristão. E ao mesmo tempo que a misericórdia, amor, compreensão e acolhimento que devem ser postos em prática, e às vezes não é nada fácil, até no seio da própria família, isto pode ser uma causa de divisão terrível, não é? Quando há perspectivas morais ou de fé que são contrárias, é preciso pôr em prática esta atitude de misericórdia, compreensão. Não sejas duro com outra pessoa. Mas também, como Jesus não fica por aí só pela compreensão, mas tem uma exigência de verdade, nós devemos, não só com a nossa vida, mas também com a nossa amizade sincera, o que significa às vezes falar com alguma clareza, que pode ser dura de ouvir, devemos não só estar dispostos nós a ouvirmos as correções dos outros, mas a corrigirmos aqueles que erram. Aliás, corrigir quem erra é uma das obras de misericórdia espiritual. Estão a ver que são as duas coisas, são uma só. E a correção é aquilo que vemos hoje na carta de São Paulo aos Coríntios. São Paulo chama-os à atenção que estão a proceder mal porque há um caso de imoralidade entre eles e que não foi corrigido, que é tacitamente aceito, ou pelo menos é tolerado, e que não devia ser assim, pois não só as pessoas que o estão a viver estão a fazer mal elas mesmas e a ofender a Deus, mas estão também, ao fazer silêncio sobre estes casos errados, estão a dar um aval, um ok, que pode influenciar as outras pessoas a fazerem também juízos morais errados. E, portanto, a Igreja também tem esta exigência de esclarecer a consciência de todos, e nós esclarecemos a nossa e de ajudarmos os nossos irmãos a que esclareçam as suas. Nisto tudo,
não nos esqueçamos que nós mesmos devemos dar contas a Deus pelas nossas faltas e que se queremos que Deus seja misericordioso e compreensivo connosco, também nós, nas nossas correções e nas ajudas deste tipo que prestamos a outros, não nos esqueçamos de ser misericordiosos com eles, pois a misericórdia de Deus depende da nossa misericórdia com as outras pessoas. No som de fundo desta meditação, há um barulho de um rio e não é um computador. Às vezes põe-se o computador ou os pássaros a cantar ou assim. Desta vez é mesmo um rio verdadeiro. Estou a fazer esta meditação num sítio lindíssimo, no meio de uma serra, ao pé de São Pedro do Sul, e onde rezo por todos aqueles que ouvem os 10 minutos com Jesus. Dou-te graças, meu Senhor e meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nesta meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai Senhor, anjo da minha guarda, intercedei por mim.